Graça e paz sejam com todos da parte de Cristo Jesus, aquele que veio a este mundo e virá outra vez na pessoa do Deus Menino, o Salvador do mundo. Estamos no segundo domingo do tempo do Advento, ainda no início de um novo ano litúrgico para toda a cristandade. A cor azul nos recorda ser este um tempo de preparação em que a igreja vive a expectativa por celebrar mais uma vez o natalício de Jesus Cristo. É nesta ambiência natalina, nessa atmosfera de alegria e luz que tomamos parte uma vez mais no culto do Senhor. E o fazemos Cantando e por meio do nosso canto, antecipando aquela noite sem par e revivendo-a também. Sim, estamos cantando a história. História do Natal e somamos as nossas vozes ao Coro dos Anjos. Cântico de número 240, Louvor Angelical a este entoamos. Dirigidos pela maestrina Helen Heinz, de acompanhados pela pianista e organista Gisele Santana. Cântico 240 do Inário Novo Cântico. Fechados, corações ao alto, falamos a Deus em oração. Senhor Deus, Pai bendito, deste-nos um dia o teu unigênito Filho, a fim de nos salvar, e a nossa alegria desde então é indizível, a nossa gratidão profunda e perenal, e nesta expectativa. Por celebrarmos outra vez o seu advento, é que tomamos parte no culto do Senhor, com corações transbordantes de júbilos e lábios cheios de louvor. Bendizemos-te, exaltamos-te, ó Deus de nossas vidas, Ó Deus de nossa salvação, rogamos-te que recebas os nossos cânticos, as nossas orações e tudo aquilo que a ti ensejamos, pois tudo o fazemos na mediação do Teu Filho amado e unigênito, Deus Menino e Salvador do mundo, Jesus, o Cristo, nosso Senhor. Amém. Eu convido você a abrir comigo a sua Bíblia e nós estamos abrindo juntos no livro dos Salmos, para a leitura do salmo indicado para este dia, o Salmo de número 72. Se você tiver uma Bíblia consigo, tome-a nas mãos nesta hora. Estamos abrindo no Antigo Testamento, no livro dos Salmos, no Salmo de número 72. 82, onde leremos desde o versículo 1 ao versículo de número 19. Acompanhe na sua Bíblia a leitura que fazemos desta passagem da Escritura, que fala assim: Palavra dada por intermédio do salmista. Concede ao Rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça ao filho do Rei. Julgue ele com justiça o teu povo e os teus aflitos com equidade. Os montes trarão paz ao povo, também as colinas a trarão com justiça. Julgue ele os aflitos do povo, salve os filhos dos necessitados e esmague o opressor, ele permanecerá enquanto existir o sol, e enquanto durar a lua através das gerações, seja ele como chuva. Que desce sobre a campina ceifada, como aguaceiros que regam a terra. Floresça em seus dias o justo, e haja abundância de paz até que cesse de haver lua. Domine ele de mar a mar, e desde o rio até aos confins da terra. Curvem-se diante dele os habitantes do deserto, e os seus inimigos lambam o pó. Paguem-lhe tributos os reis de Tarsis e das ilhas. Os reis de Sabá e de Sebá lhe ofereçam presentes, e todos os reis se prostrem perante ele. Todas as nações o sirvam, porque ele acode ao necessitado que clama, e também ao aflito e ao desvalido. Ele tem piedade do fraco e do necessitado, e salva a alma aos indigentes. Redime a sua alma da opressão e da violência, e precioso lhe é o sangue deles. Viverá e se lhe dará do ouro de sabá, e continuamente se fará por ele oração, e o bendirão todos os dias. Haja na terra abundância de cereais, que ondulem até aos cumes dos montes. Seja a sua messe como o Líbano, e das cidades floresçam os habitantes como a erva da terra. Subsista para sempre o seu nome e prospere enquanto resplandecer o sol. Nele sejam abençoados todos os homens, e as nações lhe chamem bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel. Que só ele opera prodígios. Bendito para sempre o seu glorioso nome, e da sua glória se encha toda a terra. Amém e Amém. Bendito seja o Senhor pela sua santa palavra. Coisa boa é esperar no Senhor e fazê-lo em silêncio, diz-nos a Escritura. E este é o convite. Que nos é dado através do Coro à Ideia Morais. Espera em Silêncio, composição de Lloyd Larson nas Vozes do Coro, sob a direção da maestrina Helen Hensley, com o acompanhamento da pianista e organista Gisele Santana. Ouçam-no em espírito de contrição. inspirados pela palavra que nos foi dada através do salmista e também aquela que foi entoada pelo coro de nossa igreja, é que vamos adentrando um tempo de recolhimento, um tempo de contrição, um tempo de oração, no qual faremos a confissão dos nossos pecados e receberemos de Deus renovo que vem com sua graça e com o seu perdão. Vamos também apresentar a ele neste momento os nossos motivos de súplica e intercessão, certos de que nossos rogos serão ouvidos por Ele e respondidos em amor, segundo a Sua vontade fiel. Se você puder, onde você se encontra agora, dobre os seus joelhos, baixe a cabeça, feche os olhos e tenha um tempo de silêncio para falar com o Pai Celeste no íntimo do coração. E assim. Nós nos postamos perante o trono da graça celestial. Senhor nosso Deus, nosso Pai bendito, aos teus pés nos quedamos prostrados e desde já nos sentimos envolvidos no teu amor para conosco. Amor que se manifesta. De maneira inigualável, na pessoa de teu Filho Jesus. Pois deste-nos ao teu unigênito, a fim de que por meio dele fôssemos salvos. Através da sua obra redentora, fomos resgatados do domínio do pecado, das trevas e da morte, e passamos ao reino de tua graça e de tua maravilhosa luz. Bendizemos, Senhor, pelo perdão. E nos outorgas mediante o sangue do Cristo, que nos lava de toda mancha, nos purifica de todo o mal e nos faz alvos mais que a neve. Rogamos-te, Senhor, que continues conosco, que a tua mercê jamais nos falte, e que jamais nos falte também o desejo de servir-te e seguir-te. Que nossos passos estejam firmados no caminho que é teu e que a tua boa mão esteja sempre a nos conduzir pelo caminho da retidão, pelas veredas da justiça e por amor do teu nome. Assim, nos entregamos uma vez mais aos teus cuidados e o fazemos na mediação do teu Filho, o nosso bendito Salvador, que é Cristo Jesus. Amém. É tempo de cantarmos mais uma vez a tão inspirativa história do Natal, a mais bela de todas as histórias. O Nascimento de Jesus é o título do cântico de número 241 do Hinário Novo Cântico, que entoamos juntos, dirigidos pela maestrina Helen Hines e acompanhados pela pianista e organista Gisele Santana. Vamos cantar. É chegado o tempo de nos prepararmos para a celebração do Natal, e quando falamos de preparações para o Natal, logo nos vem à mente os presentes. Sim, tanta expectativa é depositada nessa linda tradição de troca de presentes. Ela que é evocativa daquele presente maior que Deus nos deu na pessoa de seu Filho. Sim, o maior presente que jamais fora dado ao mundo é este, o Messias Cristo Salvador. Pois Deus deu o seu Filho unigênito a este mundo para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Neste contexto do Advento e às vésperas da celebração do Natal, que presente você tem preparado para a sua igreja? Esta que tem sido nas mãos do Senhor, um instrumento para abençoar a sua vida e a de muitos também. Este é o ato na liturgia em que o Senhor nos enseja ocasião para a entrega de tal presente. E você pode participar dele por meio dos meios eletrônicos e digitais disponíveis a este fim. Nessa hora, na sua tela. Se encontra os dados da nossa conta corrente para que possa fazer seu pix, transferência, depósito, da forma mais prática e segura. Participe e não deixe passar essa chance de expressar a sua gratidão a Deus e ainda de fazer-se relevante à causa do seu reino aqui, nesta comunidade de fé. Vamos orar e pedir ao Senhor que com o seu poder Consague os dízimos e as ofertas que confiamos ao cuidado da Igreja. Senhor Deus, nós te bendizemos por tudo aquilo que nos concedes em amor. Sobretudo, te bendizemos pelo dom do Cristo, que é Jesus, o Salvador do mundo. Mas louvamos-te ainda por todas as demais bênçãos que o têm acompanhado. Tens sustentado as nossas vidas e as vidas dos nossos queridos. Tens cuidado de nossos lares, de nossas famílias. O pão tem estado sobre nossas mesas e temos encontrado saúde para desfrutar dele. Rendemos-te graças, Senhor, por tudo o que fazes em favor de nós e suplicamos-te que a tua mercê jamais nos falte. Abençoa também, Senhor, os nossos corações para que sejam sempre agradecidos, que tenhamos sempre olhos espirituais para reconhecer o teu agir em nossas vidas e para bendizer-te por ele. Abençoa e consagra, ó Deus, os dízimos e as ofertas do teu povo, expressões de gratidão e fidelidade, e que nas tuas mãos estes recursos prosperem e se multipliquem, servindo sempre ao cumprimento da tua vontade, aqui neste lugar onde nos puseste e aonde mais nos impulsionar o Espírito Santo, que é teu e em nós habita. Essa é a nossa petição e nós oramos com fé em o nome do Senhor Jesus Cristo, o bendito Salvador. Amém. Eu convido você mais uma vez a tomar nas mãos a sua Bíblia desta feita no Novo Testamento e nós vamos abrir no texto que servirá de base à nossa reflexão de hoje. Ele está no livro de Lucas e no capítulo de número 1. Encontre na sua Bíblia, portanto, no Novo Testamento, o Evangelho de Lucas. Lucas é fácil de encontrar, é o terceiro livro do Novo Testamento. Você vai abrir em Lucas, logo no seu primeiro capítulo. E em Lucas, capítulo 1, nós vamos ler do versículo 26 ao versículo 38. Estamos no Novo Testamento, estamos no Evangelho de Lucas, estamos no capítulo 1 lendo do versículo 26 ao versículo 38. Acompanhe na sua Bíblia a leitura que fazemos desta passagem da Escritura Sagrada onde o evangelista narra assim: No sexto mês, foi o anjo Gabriel enviado da parte de Deus para uma cidade da Galiléia chamada Nazaré. A uma virgem, desposada com certo homem da casa de Davi, cujo nome era José. A virgem chamava-se Maria. E entrando o anjo aonde ela estava, disse: "Alegra-te, muito favorecida; o Senhor é contigo." Ela, porém, ao ouvir esta palavra, perturbou-se muito; e pôs-se a pensar no que significaria esta saudação. Mas o anjo lhe disse: "Maria, não temas, porque achaste graça diante de Deus; este conceberás e darás à luz um filho, a quem chamarás pelo nome de Jesus. Este será grande e será chamado Filho do Altíssimo. Deus, o Senhor, lhe dará o trono de Davi, seu pai. Ele reinará para sempre sobre a casa de Jacó e o seu reinado não terá fim. Então disse Maria ao anjo: Como será isto? Pois não tenho relação com homem algum. Respondeu-lhe o anjo: Descerá sobre ti o Espírito Santo e o poder do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Por isso também o ente santo que há de nascer será chamado Filho de Deus. Isabel, tua parenta, igualmente concebeu um filho na sua velhice quando este já o sexto mês para aquela que diziam ser estéril, porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Então disse Maria: "Aqui está a serva do Senhor; que se cumpra em mim conforme a tua palavra." E o anjo se ausentou dela. Bendito seja o Senhor pela sua santa palavra. Amém. Estamos chegando ao tempo do Natal, mais uma vez, e nesta expectativa vamos revisitando a mais bela de todas as histórias jamais contadas. E, de modo muito particular, hoje nos volvemos a este texto que. Prenuncia a história ou que nos coloca nos seus primeiros momentos. Sim, o relato da Anunciação a Maria, acerca da concepção virginal de Jesus, o Messias Cristo, o Salvador do mundo. Este é um texto interessantíssimo e que coloca em destaque como protagonista a pessoa de Maria. Sim, se Jesus se faz presente aqui neste episódio em particular, o faz de maneira indireta. É bem verdade que Maria, nesta cena, tem como seu interlocutor, contracenando com ela, uma figura também muito ilustre e distinta uma figura angelical, a figura do anjo Gabriel. No entanto, ainda que o anjo ocupe a maior parte da cena com as suas falas, é sobre Maria que são os convidados a pousar o olhar. Afinal, ela é interpelada com as falas do anjo, que fala em nome de Deus e com as notícias que ali se são confiadas. E agora deve administrar tudo aquilo. E o modo como Maria se conduz nesta cena é para nós objeto de interesse e há de nos comunicar importantes lições, e com ela hoje. Nós vamos aprender. Para bem apreciarmos aquilo que se passa, eu quero falar um pouco a você sobre a figura da nossa protagonista, a Virgem Maria. Uma figura que ocupa um espaço considerável no imaginário de nossa gente. Haja vista, vivermos num país de maioria católica e dentro da tradição católica romana sabemos que a figura de Maria é uma figura de importância ímpar. Ali ela chega a ser venerada de uma forma que para nós causa alguma dificuldade. Mas também é inapropriado, diria por certo, que a sua figura seja negligenciada e tratada como desimportante, como acontece em vários círculos. Sabemos que Maria não é uma mulher comum. Muito pelo contrário, é aquela que usufruiu do privilégio de abrigar em seu ventre o Salvador do mundo e cuidá-lo como sua mãe. Por certo, é uma figura a quem devemos dedicar atenção. E é isto que fazemos ao apreciarmos esta passagem. Mas quem foi Maria, esta Virgem de Nazaré? A primeira coisa que temos a apreciar é o seu nome. E este é um nome que, em nosso tempo e em nossa cultura, se tornou deveras popular. É um nome vulgar, um nome comum. Muitas pessoas em nossa sociedade se chamam Maria e José. Isto porque, dentro desta nossa cultura brasileira e eminentemente católico-romana, a sagrada família ocupa um lugar muito especial e tem sido frequentemente homenageada aí. Mas o fato é que, já naquele tempo, o nome de Maria era um nome bastante comum. Porque trata-se de uma versão atualizada, digamos assim, do nome Miriam, tão caro às tradições de Israel por sua evidente conexão com Moisés, a figura mais destacada de toda a tradição judaica. Maria, portanto, uma mocinha de nome comum, e ao qual não vemos agregado aqui nenhum título de nobreza ou nenhuma qualificação que a distinga socialmente. Maria não parece ser uma figura que ocupa esferas privilegiadas do extrato social. Muito pelo contrário, uma mocinha comum, de nome comum. Insisto em chamá-la mocinha porque, de fato, é assim que usualmente os estudiosos têm imaginado-a. Sabe-se que naquele tempo, naquela cultura, naquela sociedade, as moças eram dadas em casamento muito jovenzinhas. Então, logo chegava a puberdade, eram consideradas aptas para o casamento. Isto, em geral, se dava entre os 12 e 15 anos de idade. É fato que nem sempre o casamento se consumava tão cedo, mas, considerando que o casamento era uma espécie de acordo entre famílias, o acordo era firmado e aguardava-se a maturidade para que. O ato da consumação pudesse se realizar. Parece que é precisamente o que acontece com Maria, a virgem, desposada com um certo homem da casa de Davi, chamado José. Sim, ela está comprometida com ele, mas o casamento ainda não se consumou. Temos evidência disto no próprio texto, porque a Própria Maria declara no versículo 34 ainda não ter tido relação com homem algum. Trata-se, portanto, de uma mocinha comum, de sobrenome comum, que é ainda jovem e, portanto, Inexperiente e, de certa forma, desimportante. E digo isto a você não no intuito de diminuir a sua figura, mas de dar-lhe contornos mais acertados e fazê-la aproximar-se de nós, humanizando-a. Saiba você que naquela sociedade, a sociedade de Israel do primeiro século, a juventude não era valorizada como na esfera de nossa cultura o fazemos. Sim, em nossa cultura ocidental odierna, nós temos certas reservas quanto à velhice. Não queremos envelhecer. Lutamos contra a velhice com todas as nossas Forças, e que o digam a indústria de cosméticos e os cirurgiões plásticos. Sim, não queremos envelhecer. Queremos ser jovens e permanecer assim o quanto for possível. Almejamos a fonte da juventude. Nas culturas orientais antigas, pelo contrário, a velhice é valorizada. A idade traz consigo experiência de vida e autoridade. Naquela cultura, crianças facilmente seriam inclusas em categorias de marginalizados, não tem voz, não tem vez, e a própria Bíblia nos dá alguns testemunhos disto. Veja você, por exemplo, que Jesus, no livro do Apocalipse, tão logo havia sido assunto aos céus, é retratado como alguém de cabelos muito, muito, muito brancos. E você sabe que quando Jesus morreu, ressuscitou e foi assunto aos céus, estava ainda na casa dos 30 anos de idade. Isso fala da sua autoridade, do quanto se faz respeitável enquanto líder. De fato, nas comunidades do antigo Israel e de todo o antigo Oriente Próximo, a liderança era sempre confiada aos mais velhos, aos conselhos de anciãos, aos chefes tribais que eram patriarcas de seus clãs. Sim, sim, muito diferente do que se passa em nossa cultura. Isso é tão sério que, em dado momento, Jesus precisa se pronunciar a esse respeito. As pessoas estão incomodadas com as crianças que tentam se aproximar do mestre e os apóstolos estão repelindo-as. Então Jesus lhes diz: "Não embaraceis as criancinhas, deixai-as virem a mim, pois delas é o reino dos céus" ah é difícil imaginar quão subversiva soa esta fala na qual jesus diz que o reino dos céus pertence precisamente àquelas às quais vós e veis eram negadas Estamos falando de uma mocinha muito jovem, Maria, virgem, inexperiente, sem lastro de vida, sem um nome diferenciado que a possa destacar, sem um título de nobreza ou status social que a coloque em evidência. Estamos falando de uma mocinha comum, comum como eu e você também somos, um ser humano. De carne e osso, sujeito a todas as vicissitudes que a vida por vezes nos impõe. E a partir desta percepção, quero fazer com que você note como é espantoso tudo o que agora se dá com esta moça e como seria espantoso se acontecesse também conosco. Sim, porque Maria está agora sendo objeto da visita do anjo do Senhor. Quando os anjos do Senhor se manifestam, é como se o próprio Deus, todo-poderoso, ali se manifestasse, fizesse ouvir. Sim, porque os anjos são os arautos do Altíssimo, eles são os seus emissários, seus mensageiros. Não falam nem agem de per si, mas realizam aquilo de que foram incumbidos e abrem a boca para falar em nome do próprio Deus e este anjo vai visitar a Maria na localidade desimportante em que habita adentra a realidade da sua vida ordinária e comum interpela confiando-lhe uma notícia algo extraordinária algo sem igual a notícia de que ainda sendo virgem conceberá e dará à luz um menino, e este menino será concebido por obra do Espírito Santo, e não será outro senão Jesus, o Cristo Messias prometido, o Salvador do mundo. Maria está perturbada com esta visitação. É disto que nos fala o versículo de número 29. E na palavra grega que aqui vertemos para o verbo perturbar em língua portuguesa, acha-se presente o componente do medo. Sim, e é por isto que o anjo responde a Maria e ao seu estado de espírito, dizendo-lhe no verso 30: Maria, não temas, não tenha medo. Maria está perturbada e aquela visita é, por certo, perturbadora. Não é uma visita qualquer. Você já foi visitado por um anjo? Você já teve a experiência de uma epifania? Isso jamais me aconteceu. Mas não é difícil imaginar o quanto seja espantoso, desconcertante e possa até mesmo nos atemorizar. Estamos habituados a uma certa descrição dos anjos, que é muito romantizada, que passa pelo imaginário de artistas plásticos que, ao longo de toda a Idade Média, Classicismo e eras posteriores, foram moldando o nosso imaginário e condicionando-o a certos padrões estéticos que não necessariamente correspondem à realidade. O fato é que esta presença, esta visitação e tudo aquilo que ela dá a conhecer é absolutamente inédito para Maria, é imprevisto, é inusitado e perturba a sua alma. Assim como eu e você, por vezes, podemos nos ver desconcertados perturbados e atemorizados até diante de circunstâncias que não podemos prever ou controlar, que escapam ao nosso entendimento e nos tomam de assalto. Sim, somos todos muito vulneráveis, todos muito delicados em nossa constituição. Somos Frágeis, e esta fragilidade é algo inerente à existência humana. Por isso temos medo, porque côncios de nossa fraqueza. Mas veja como Maria reage diante de situação assim, perturbadora, desconcertante, temível, inusitada e imprevista. Diz-nos o texto... Que Maria não perde o seu eixo, não sai do seu prumo, não se descabela, não se desespera. Pelo contrário, diz-nos o versículo 29 que se perturbou. E se perturbou muito, mas pôs-se a pensar no que significaria esta saudação. Em outra tradução e tradição. Pesou no seu coração estas palavras. Sim, Maria está agora digerindo tudo aquilo que chega. E o faz não meramente com o instrumental da razão, do raciocínio, da lógica, da inteligência humana, ainda que destes, por certo, seja provida. Mas o faz sobretudo por intermédio da fé. Sim, como veremos no testemunho de sua palavra final. Maria está tentando entender e processar o que se dá. E, inclusive, indaga ao anjo: como será isto? Diz o verso 34. Como posso conceber sendo virgem? Não tenho relação com homem algum. E o anjo lhe dá uma resposta que não é razoável, que não é racional, que não funciona segundo a lógica dos homens. Ele lhe dá uma resposta teologal e que só pode ecoar num coração em que habita a fé. Ele lhe diz: Olha, o que está acontecendo é obra de Deus. É. O agir do Espírito Santo é o poder do Altíssimo que te envolve e o ente Santo que passa a crescer dentro de ti não é outro senão o Filho de Deus mesmo. Maria está agora diante de uma situação difícil e dificultosa. Imagino-a jovem como provavelmente era. Ainda inexperiente, adentrando na puberdade ou vivenciando-a, muito menina, muito desprovida de lastro de vida, não tem título de nobreza, posição social de destaque, uma mocinha comum que é de repente tomada de assalto pela notícia de sua gravidez e tem de administrar isto e não é algo fácil para qualquer mocinha que seja mas ainda uma gravidez imprevista e operada por um ente sobrenatural como explicar isso ao seu esposo que ainda não a conheceu na intimidade mas que desposa como sendo virgem como explicar isto para os seus pais, a sua família, que a ofereceu ao esposo por dote? Segundo os costumes, a tradição, as leis do seu povo, ela estará agora sob suspeição? Poderá ser acusada de adultério? Poderá ser repudiada pelo esposo, que terá direito ao ressarcimento do dote que pagou? Sim, estará envergonhada, será estigmatizada, se converterá no motivo de embaraços e constrangimentos para a sua família. E esta que reprimendas ou sanções lhe imporá. O que acontecerá com o futuro desta jovem? Tudo isto, nesta hora, deve perpassar a sua mente, o seu coração. E, de igual modo, eu e você podemos ser assaltados por uma notícia que, a princípio, nos é dada como sendo boa, mas que, aos nossos ouvidos, não parecerá assim. Diz o anjo, alegra-te, muito favorecida, o Senhor é contigo, mas as circunstâncias parecem depor em contrário. Tantas dificuldades decorrem. Sabemos pela leitura de outro texto que José, seu esposo, ao receber a mesma notícia, pensa em abandoná-la, em deixá-la discretamente para evitar mais embaraços e constrangimentos. O que está acontecendo? Parece que a sua vida está ruindo, o seu mundo virou de ponta a cabeça ou o chão, desaparece de debaixo de seus pés, mas, Maria, insisto, ainda que seja humana como nós, frágil como nós, comum, uma mocinha como nós, ainda que seja assim assaltada de súbito por notícias tão perturbadoras, que de fato perturbam-na e enchem-na de temor, ainda que tudo isto ocorra, não perde o seu centro não se desespera ou descabela não se desestabiliza pesa e pensa no seu coração todas estas coisas e então e só então pela fé enuncia uma palavra onde declara o seu posicionamento a sua atitude fundamental está Aqui firmada, diz Maria, versículo 38, Aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. E o anjo, ouvindo-o, se ausentou dela, como que a dizer: Isto basta. A resposta de Maria é uma resposta eloquente, uma declaração de fé. Ela está dizendo que confia em Deus. Que confia no desígnio de Deus, que confia na vontade do Senhor para a sua vida e nela descansa. Ainda que as circunstâncias lhe pareçam estranhas e desfavoráveis em larga medida, ainda que não seja capaz de racional ou logicamente explicar o processo que está em andamento no seu corpo. Ainda que as coisas escapem ao seu controle, ela não se sente uma vítima, nem se sente desamparada. Não se sente agora como tocada pelo infortúnio, mas muito pelo contrário. Confia na palavra que o Senhor lhe deu. Este que lhe diz alegre, muito favorecida. Este a quem o Senhor diz, Eu sou contigo. Sim, Maria, confia na providência divina e nesta confiança serena de quem possui fé, encontra paz. Pode descansar e seguir adiante na firme expectativa de que Deus proverá. Hoje, visitando o relato da Anunciação. Que dá abertura, por assim dizer, à história do nascimento de Jesus, somos convidados a renovarmos a nossa fé, a nossa confiança e a entregarmos às mãos de Deus o nosso caminho. A despeito de quaisquer circunstâncias que tenhamos de vivenciar, confiemos nele e o façamos na certeza de que ele proverá. E assim. Reafirmaremos as palavras outrora dadas pelos lábios de Maria, dizendo: Aqui está o servo, ou aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a sua palavra, e que Deus assim nos abençoe. Em o nome de Jesus. Ah, hoje aqui em nossa igreja de forma presencial estamos vivenciando momentos Especialíssimo na vida da família da fé. Hoje é o dia do tão aguardado e tão anunciado Natal das Crianças. Uma programação que tem início agora, às 9h30 da manhã, com atividades dirigidas aos pequeninos, uma participação preciosa dos mesmos na liturgia do culto matutino das 10 horas e 30 minutos. E a nossa programação se estende ainda ao longo da tarde. Com o um almoço e muitas atividades recreativas no salão social da igreja. Traga seu pequenino, dá tempo e venha desfrutar com ele esse momento precioso de edificação, de comunhão, de festa e muita alegria na casa do Senhor e no seio da família da fé. Eu já estou por aqui e eu espero por você. Em nossa igreja, a tradição local preza muito a celebração do Natal de Jesus Cristo. E neste ano não será diferente. No próximo dia 24 de dezembro, véspera do Natal, domingo, estaremos reunidos aqui, pela manhã e exclusivamente neste horário. Celebrando tudo aquilo que concerne ao advento do Messias, que é Cristo, o Salvador. Estaremos juntos com o coro Aidea Moraes, ouvindo os cânticos de Natal, entoando as tradicionais melodias natalinas e refletindo no mistério da encarnação do Verbo Divino. No dia 25 de dezembro, dia do Natal, Teremos ainda a celebração do tradicionalíssimo Culto das Luzes, que acontecerá às 18 horas. Estaremos aqui no Santuário para celebrarmos juntos mais uma vez o milagre do Messias que é vindo. Estaremos acendendo as luzes de Natal e entoando juntos, como povo de Deus, a tradicionalíssima melodia da Noite Feliz. Será muito precioso todo esse tempo que vivenciaremos juntos, como família da fé. E nossas famílias são especialmente convidadas para se reunirem a nós e dividirem com a gente esse tempo também. Traga seus familiares, traga os seus amigos, aqueles que são caros a você, e divida com eles essa preciosa hora de comunhão dias 24 e 25, aqui na nossa igreja, e Deus muito nos abençoará. Trago com alegria, em nome do conselho, a notícia de que temos início as nossas obras de revitalização de nosso acesso pela rua Paula Freitas. Sim, aquela área do nosso patrimônio há tempos clamava por ações efetivas de e profundas melhorias. E nós viemos fazendo um esforço grande para que isso se tornasse possível, inclusive pelas dificuldades de tramitação burocrática desse assunto junto à prefeitura. Nossos imóveis são construções históricas e antigas e, para que sejam mexidas, demandam autorizações especiais. Tudo isso foi realizado no Tempo de Deus e os serviços já estão em andamento e, muito em breve, teremos uma nova frente ali, totalmente modificada, revitalizada, oferecendo maior comodidade, maior conforto, maior segurança e um mais digno testemunho a todos aqueles que se achegam à nossa casa e desfrutam dos nossos espaços. Que Deus nos permita continuar cuidando da casa dele com muito zelo e carinho como ele tem cuidado, com tanto amor de nossas casas também. E no último domingo, dia 3 de dezembro, a nossa igreja, em atendimento à convocação de seu conselho, esteve reunida em Assembleia Geral Extraordinária, com vistas à eleição de um pastor efetivo para mandato de cinco anos. A comunidade compareceu em peso e o quórum da nossa AGE foi muitíssimo expressivo. Toda a reunião Transcorreu num clima de santa paz, harmonia e unidade, que se fez refletir nos resultados da votação, mediante a qual tive a alegria de ser eleito para mais um mandato junto a esta tão amada Igreja Presbiteriana de Copacabana. Assim sendo, quero registrar aqui a minha profunda gratidão. A Deus, porque tenho clara noção do enorme privilégio que é servir a causa do seu reino em meio a esta histórica comunidade de fé, que ao longo dos últimos anos tem sido sempre tão amorosa e abundantemente generosa para comigo e para com a minha família. Estar à frente de uma comunidade com todo este valor, com todo este lastro histórico que a Igreja Presbiteriana de Copacabana possui, é de fato algo tremendamente desafiador. E é difícil não se sentir pequeno face a tão grande missão. Mas até aqui, nos ajudou o Senhor. E rogo a Ele. Que me permita continuar servindo com brio, com dedicação e com valor, sendo um instrumento para abençoar vidas neste lugar, assim como a minha vida e a vida da minha família têm sido tremendamente abençoadas também aqui. Que Deus nos permita continuar caminhando juntos, debaixo da Sua soberana graça, e dispense sobre todos nós a sua bênção, o poder do Espírito Santo e em nome de Jesus. Amém. Chegamos ao final de mais esta celebração e eu convido você a fazermos juntos a oração que aprendemos de Jesus. Vamos orar conforme nos ensinou o Mestre a chamada oração dominical ou prece do Pai Nosso. Olhos fechados, corações unidos, numa só voz, digamos juntos assim. Pai Nosso que estás nos céus, Santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Receba a bênção do Senhor. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o rosto e te dê paz. E que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o Pai Celeste e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre sobre todos. Hoje. E eternamente. Amém.